A falta de planejamento financeiro tem provocado o endividamento dos brasileiros. E a maior parte das instituições financeiras do país não cumpre com o Código de Defesa do Consumidor. O medo de uma recessão no Brasil por causa da crise das ações imobiliárias nos Estados Unidos não teve grandes reflexos aqui devido às estratégias políticas adotadas pelo governo. Na época, o presidente Lula até brincou, dizendo que ela chegaria no Brasil como uma marola. O fato é que a redução de impostos em itens como carros e o incentivo governamental ao crédito fácil camuflaram um outro problema que agora veio à tona: o superendividamento do brasileiro. No Brasil, a tendência de concessão ao crédito continuou em alta. A facilitação do acesso a determinados estratos sociais, que não tinham tanto acesso ao crédito, aumentou bastante. Também, com isso, esse acesso veio desprovido de possibilidade de garantias reais, lastreando esse crédito e, portanto, baseado só em créditos com, basicamente, garantias pessoais, que tem como compensação uma alta taxa de juros. A crise se agrava com a falta de informação dos bancos para o consumidor despreparado. Foi o que aconteceu com Elcio. Ele assinou um contrato de seguro e dias depois foi surpreendido com outras cobranças. Está desesperado pegar o dinheiro para acionar um problema ou outro, mas a maioria das vezes acaba sendo um outro problema para ele. Ou então mesmo que ele acione o problema dele, mas não sabe ele que comprou um produto que ele não quis. Comprou um seguro, comprou um título de capitalização, né? E querendo ou não, isso a custos. Isso acaba dando no valor final, acaba sendo muito caro, encarecendo mais o juro para ele. Recentemente, o Banco Central renovou parceria com o Ministério da Justiça de um acordo de cooperação técnica firmado em 2010. O convênio tem o objetivo de promover ações conjuntas para melhorar o serviço bancário para os consumidores, inclusive para esclarecer quanto aos riscos financeiros na hora de pegar um empréstimo. O que mudou é que, outrora, o Banco Central tinha uma regulação, uma regulamentação que se voltava mais para essa relação individual e, depois do julgamento da DIN, o Banco Central passou a ter uma regulação prudencial para o conjunto de consumidores, de tal sorte a buscar o monitoramento, o controle e a mitigação de riscos. O Banco Central, que regula o setor, informou que cabe ao Código e ao Sistema Nacional de Defesa do Consumidor combaterem os abusos do mercado. Além de atenção, especialistas recomendam que até 30% da renda pode ser comprometida com dívidas, mas não é a realidade brasileira. Segundo o desembargador do Tribunal de Justiça de Goiás, Marcos Ferreira, o judiciário vem sendo demandado cada vez mais com questões de consumidores. Os consumidores brasileiros têm se conscientizado, e isso é a duras penas, e eles estão criando a capacidade de se indignarem com o que acontece e estão buscando seus direitos no Poder Judiciário. Para nós do Judiciário, isso é um tanto quanto complicado, porque é uma verdadeira avalanche de ações que são ajuizadas dia a dia para regular essas questões. E para falar sobre isso, estamos recebendo hoje aqui em nossos estúdios o advogado Walter Moura, especialista em direito do consumidor. Muito boa tarde, doutor. Muito obrigado por sua presença aqui nesse tremendo feriado. Eu que agradeço. Eu gostaria de começar perguntando, né, por que que o brasileiro se endivida tanto? Está faltando informação para o brasileiro? Está. O conjunto de posturas que leva o brasileiro a não decidir bem sobre o crédito diz respeito aos produtores, aos bancos. Os bancos têm adotado no Brasil uma oferta de crédito chamada e considerada irresponsável no mundo inteiro. É o caso, por exemplo, de uma publicidade que leva o crédito de modo brincalhão e sem grande análise de consequência do que vai acontecer com os juros que você vai consumir. Então, quem consome crédito em publicidade no Brasil fica rindo. E não é assim que se consome crédito. O crédito, ele pode acabar com o núcleo familiar. Quando você se superendivida, ou seja, quando você consome tanto crédito que os juros ou o pagamento dos juros faz com que você perca a capacidade de pagar suas dívidas comuns, você entra numa chamada bola de neve que você pode levar não só você como a sua família a uma insolvência, ou o que a gente chama de falência do núcleo familiar. Tudo isso caminha pela forma descontrolada como é ofertado o crédito no Brasil. O crédito tem que ser oferecido com aconselhamento, com cautela e, principalmente, dando ao consumidor brasileiro, e isso não acontece no Brasil, a possibilidade ou a capacidade dele conhecer o que ele vai pagar e, se ele deixar de pagar, quanto ele vai pagar. O brasileiro não sabe,
É desafiador. Nem juiz, nem o próprio gerente do caixa de um banco sabe realmente qual é o preço do empréstimo. Paga-se sem saber, sem se ver. E qual seria o ideal, o percentual ideal do consumidor em termos de comprometimento da dívida dele? Bom, o ideal é poupar. Os países nórdicos da Europa são os países com uma economia muito grande. O comportamento do indivíduo reflete o comportamento da economia. O ideal é que empréstimo seja uma exceção. O empréstimo não pode ser regra. Economistas colocam que o endividamento de um cidadão deve acontecer apenas quando houver um investimento. O principal endividamento do cidadão tem que ser a aquisição da sua moradia própria. Então, financiar a moradia é algo que vale a pena um empréstimo. Isso é a teoria. O endividamento não deve ultrapassar a 10% da renda familiar. Excepcionalmente, quando houver a necessidade de complementação de renda, você pode ultrapassar esses 10% e chegar a 20% e, numa exceção da exceção, chegar a 30%. Isto é planejamento, isso é educação financeira. Agora, o que acontece hoje, desculpa até lhe interromper, é que alguns consumidores chegam a comprometer até 50% da sua dívida. E qual seria a responsabilidade dos bancos nessa dívida, nesse endividamento do consumidor? Infelizmente, no Brasil, existem pessoas que se endividam em 100%. Ganha o sujeito R$800 e ele tem R$800 de parcela de juro para pagar por mês. Então, isso é um fenômeno que acontece muito correntemente no Brasil. E o brasileiro tem a capacidade de driblar esse contingente, que é muito sério, uma questão até que eu chamo de saúde pública, a situação do superendividamento. O fato do Banco Central, como o doutor Isaac colocou, entrar neste problema para resolver, nos deixa confortável, porque precisa da ajuda do Estado, sim. Precisa da intervenção do Estado, sim. E o Judiciário tem feito isso em algumas hipóteses, em que, principalmente o Tribunal do Rio de Janeiro, do Rio Grande do Sul, é constatado que foi emprestado para quem não poderia pagar. O banco teve condições de ver que aquela pessoa já estava toda com a margem consignável ocupada, e depois o banco mesmo assim emprestou para ele. Ora, se a pessoa já está com 50% de endividamento da sua capacidade de pagamento comprometida, como é que pode emprestar de novo? Então, a má concessão de crédito tem que ser punida com a aplicação do Código de Defesa do Consumidor. Lembrando que, por exemplo, na França, perdoa-se a dívida. Nos Estados Unidos, perdoa-se a dívida. E em algumas soluções no Brasil, perdoa-se o juro da dívida. Isso tem que acontecer com mais frequência no Brasil. Agora, o que acontece bastante, às vezes, é uma instituição financeira sabe que não vai receber aquela dívida e aí vende essa dívida para outra instituição financeira. A lei permite esse tipo de coisa? O mercado e o Banco Central têm permitido. O Código de Defesa do Consumidor, ele exige que toda movimentação feita com o nome do consumidor, com a conta dele, tenha que ser transparente e respeitando a sua vontade. Se desrespeita a vontade e não é feita de modo transparente, essa transferência ou essa venda da dívida ela é nula de pleno direito. E aí o consumidor tem que buscar na justiça o direito de negociar com o credor que ele conheceu, com quem ele contratou. Então, qual seria a melhor recomendação para o consumidor? A melhor recomendação do consumidor é, primeiro, evitar tomar empréstimos. Tente poupar e utilizar dos seus gastos de acordo com a sua capacidade de pagamento. Se não tiver opção, que ele busque o empréstimo fazendo pesquisa no mercado de qual é o juro mais baixo. E o juro mais baixo não se calcula apenas no juro que está na planilha, que está na propaganda. Você tem que conhecer o juro que está sendo pago, cobrado no período de adimplência e ainda estudar naquela opção de contrato, acaso você deixe de pagar, qual vai ser o juro que vai ser cobrado com encargos. Então, a segunda dica é pesquisar bastante. A terceira, refletir. Converse com seu familiar, converse com o gerente ou com uma pessoa que tenha mais conhecimento de você sobre aquela opção que você está fazendo de empréstimo. E em quarto lugar, nunca ultrapasse 20% ou 25% da sua renda familiar. Busque outras vias que não o sistema bancário, porque o sistema bancário é caro e ele não perdoa. No final, se houver inadimplemento, ele vai se voltar contra o consumidor sem nenhuma dó. Tá certo. Doutor Walter Moura, muitíssimo obrigado por seus esclarecimentos aqui no nosso Jornal da Justiça, primeira edição. Eu que agradeço.